Você ficou sem jeito encabulado. Ficou parado, agora você sabe de nada. Quando eu falei que eu gosto de você, você olhou pra mim decididamente. Você falou tão delicadamente que eu não devia gostar de você. Fala mesmo, Por que você?
emoção, da alegria, do prazer que está aqui junto com vocês. Vamos fazer essa noite a melhor noite do mundo. Olha lá, ó. Avisei pra você não se meter com a pessoa errada. Irmão! Se dá tiro onde não pode, se arrasa. Então, ó, o bicho vai pegar, hein? Quando o bicho pegar. Beleza, hein? Vamos!